Olá, colecionadores! Eu me chamo Cláudio Soares e está começando mais um vídeo do canal Mundo das Miniaturas. Roda a vinheta! No vídeo de hoje, eu estou aqui para trazer para vocês mais algumas novidades, atualizar vocês, né, sobre a BR Classics. Se não me engano, foi em novembro que eu fiz o vídeo da BR Classics. Foi o primeiro vídeo da marca para falar sobre a BR Classics no YouTube, né? Foi o primeiro vídeo aí no YouTube que falou sobre a marca. E eu fico muito feliz disso, né? E fez muito sucesso, o pessoal começou a comentar e tal. E eu queria trazer mais um vídeo, dessa vez atualizado, né? A marca postou mais algumas fotos aí da coleção. E eu queria mostrar para vocês, como vocês estão vendo aí na imagem. Essas imagens aí são do Instagram deles, tá? E eu quis divulgar aqui e mostrar para vocês como que é legal essas miniaturas. São 4 opalas e 2 caravans, como vocês podem ver aí na imagem, tá? São bem legal. Essa é a primeira série, que é a Series 1, né? Que é a primeira série com 6 miniaturas. E eles estão muito bem acabados, como você pode ver aí na imagem. Esses aí são os protótipos, tá? Mas a versão final, assim, só falta alguns pequenos detalhes. Talvez ali um escrito na roda, algum detalhe ali atrás escrito Commodore. São esses pequenos detalhes aí que nessas imagens talvez possa estar faltando. Mas são bem poucos. Mas em geral, são as primeiras 6 miniaturas que vão ser lançadas. E mais pra frente, ao decorrer aí do sucesso da marca, como eu citei no último vídeo, né? Eles vão lançando mais modelos, tá? Essa marca aí chegou recentemente no mercado e eu tô aqui para trazer, falar um pouco mais sobre ela hoje, tá? Essas aí, como vocês podem ver na imagem, elas já é no acrílico, elas viram no acrílico, uma base de plástico e no acrílico, além de vir no blister, né? Como você pode ver aí, são as 6 miniaturas, eu achei linda. Eu, particularmente, a que eu mais gostei foi a azul, pelo menos assim, de imagem, né? Foi a azul e da caravan que eu mais gostei foi da SS, da versão esportiva, né? O que eu achei no conjunto da obra, né? E por falar na caravan, eu vou mostrar aqui a imagem dela. Olha que coisa mais linda, gente. Essa aqui é a versão SS, a versão mais esportiva. Ela vai estar saindo nesse cinza aí muito bonita, com as faixas pretas e as calotas originais usadas no modelo na época, né? Eu lembro até que saiu na revista 4 Rodas, né? Não eu lembro, né? Porque na época eu era bem pequeno. Mas essa foi uma das Station Wagons mais importantes aí do Brasil, né? Foi a primeira Station Wagon aqui e fez um sucesso estrondoso na época, né? Principalmente essa versão SS que tá sensacional. A BR Classics fez tudo bonitinho. Ali atrás ela tem um escrito ali, ó, né? Ela tem os detalhes também, né, dos retrovisores. Também nessa imagem aí, como vocês podem ver, tem a versão SS e a versão normal dela, que eu achei muito bonito, nesse bege com o interior marrom. Não sei se é um marrom puxado pro vermelho, mas tá muito, muito bonito, tá? Tá incrível essas duas aí, é legal até comprar elas duas juntas para fazer par, né? No diorama aí, como vocês podem ver, tipo um diorama de garagem, ficou mais incrível ainda, né? Ficou bem legal. E a versão comum, sem ser a versão SS, tem essa grade, né? Que é um opcional que vinha na época da caravan, por acaso você quisesse comprar a caravan. E essa versão também aí é do Opala normal SS. Nessa versão aí, tá incrível. Nessa versão branco com as faixas pretas, escrito Chevrolet, com as lanternas em acrílico, os pisca-alertas e o detalhe ali na lataria também, naquela faixazinha preta, tá vendo? Picotadinha também. Ficou bem, bem legal, é bem, bem bonito, né? Na placa tá escrito BR Classics em preto, que eu achei bem legal. E também temos uma imagem que saiu recentemente da cartela oficial. No último vídeo eu mostrei a cartela, só o papel, mas aí tem uma imagem já, a miniatura, como é que ela vai vir, né? Vai vir a miniatura na base de plástico com o acrílico e a cartela ainda, né? Com escrito, ela BR Classics, Brazilian Street Cars, do mesmo jeito que eu falei, né? Limitada em 1.399 peças, essa coleção do Opala, né? Mais pra frente a gente não sabe como que vai ser. Ah, pelo que eu já ouvi falar, eles pretendem até limitar até um pouco mais. Mais pra frente, talvez, as próximas edições tenham até menos do que 1.399. A parte de trás, ó, como que vai ser. Da última vez eu não mostrei a parte, eu só mostrei a parte da frente, né? Agora nós sabemos como que vai ser a parte de trás. Tá escrito ali Series 1, Brazilian Street Cars. A imagem que saiu, né, na internet com os 6 primeiros modelos também vai estar na cartela ali, todos os 6 primeiros modelos. Diecast Metal, tem ali a logo da BR Classics falando. Tem também o selo do Inmetro e falando, especificando que não é um brinquedo, é um modelo colecionável mesmo. E tem também ali a fábrica, onde que ele é fabricado, lá fora, né? Aí é como que ele vai sair na base, a miniatura, ela vai vir na base de plástico. E na base de plástico, além da miniatura fixada ali bonitinha, vai vir a logo da BR Classics e o nome do modelo. Nesse caso aí da foto é o Chevrolet Opala Commodore Coupé 1977.
aí vai vir o código da miniatura, no caso aí BRC, trará, trará, e 1/64, que é a escala dela. Eu achei bem legal essa atenção que eles tiveram com a base. Além de vir na basezinha de plástico, né, e com a caixinha de acrílico, também vai estar escrito, tá? E uma outra surpresa que nós tivemos é essa edição aí, esse box comemorativo de 30 anos da California Toys. Como eu falei anteriormente no outro vídeo sobre a BR Classics, essa nova marca é em parceria com a California Toys e a Minimundi. A California Toys é uma distribuidora de brinquedos muito famosas, né? A maior do Brasil. E a Minimundi é uma loja também que fica lá em BH, que é muito, muito boa. Eles se juntaram e fizeram essa marca, nova marca aí. Para comemorar a California Toys, a distribuidora que esse ano está fazendo 30 anos, eles fizeram esse box aí com o Opala Chateau. O Opala Chateau, ele é referente ao interior, essa edição do Opala Chateau. O Chateau é uma espécie de uva, tá? Eles fizeram essa versão como se fosse o melhor vinho. Na época fazia várias alusões aí, como se fosse uma espécie de vinho, o melhor Opala, uma edição especial do Opala, que o interior dele era esse vermelho vinho, um vermelho Bordeaux, tá? Geralmente o Chateau, ele vinha com o interior vermelho, todos eles vinham com o interior vermelho, e a cor de fora não tem nada a ver, tá? Era só a questão do interior mesmo ser revestido com esse vermelho Chateau. Porém, a California Toys, para ficar mais bonito visualmente, ficou bem legal, uma ótima escolha. Tanto o interior é Chateau oficialmente, como a parte de fora também é nesse vermelho Bordeaux, esse vermelho vinho que a gente chama mesmo, né? Ficou bem legal, então vai vir no box comemorativo o Opala e a Caravan nessa configuração Bordeaux, tá? Eu achei muito bonito esse set comemorativo, tá sensacional, tá? E juntamente tem os dioramas, a Series One, que são as seis Opalas, e esse box comemorativo que vai vir nessa caixinha incrível. Ali, as duas miniaturas vai vir no acrílico, tá? Toda bonitinha ali, protegida, com a base de plástico. E nesse box comemorativo que vem um imã, tudo bonitinho, tudo chique, né? Eu achei bem chique, bem legal pra você dar de presente, pra você ter na coleção, né? É um item que quando você abre assim, você fala, nossa, que incrível. Eu achei bem legal, bem bacana essa ideia. Esse box tá sensacional, tá? E uma novidade que também a BR Classics está envolvida aí, um outro Opala, além das seis miniaturas do Opala, além desse box comemorativo que tem mais duas, que no total já vai dar 6, 7, 8, agora 9, né, em questão de versões aí. Só que esse aí é um Opala da BR Classics, porém é exclusivo do Salão da eCash 3, tá? Que é uma convenção brasileira que acontece aqui, né? Que um dos participantes aí, um dos desenvolvedores é o MG Minis, é o Murilo do MG Minis, do canal MG Minis, né? E esse Opala vai ser exclusivo para esse evento, e achei incrível esse Opala laranjão aí. E temos também um outro diorama que eu não mostrei no outro vídeo, é um diorama também da Chevrolet, aquele outro diorama era uma concessionária maior. Esse aí tá mais para uma mini garagem, digamos assim, também da Chevrolet, nessa cor amarela, fazendo alusões às concessionárias lá dos anos 70, 80. Achei bem legal, essas cores remetem a coisa bem antiga, uma vibe retrô, e eu achei sensacional. E saiu também, gente, foi lançado o site oficial da BR Classics. No outro vídeo que eu fiz, eu falei que possivelmente ia ser lançado, né? As miniaturas iam ser vendidas no site, mas o site não tinha sido lançado, né? Ele estava em desenvolvimento ainda, e agora ele foi lançado. O site é brclassics.com.br, e eu vou deixar o link aqui na descrição, caso você queira ir lá comprar as miniaturas. O site tá lindo, os desenvolvedores, parabéns para a equipe BR Classics, né? Não sei se foi eles mesmos, se eles contratar uma pessoa que realmente sabe fazer o site perfeitamente, mas tá muito bonito o visual, a paleta de cores, achei muito bem organizadinho, e é facilmente, sabe, é fácil de entrar, é fácil de comprar. O site em si tá muito bonito, achei muito organizado. Essas coisas assim, quando são muito bem feitas, muito organizadinhas, tem que dar os parabéns, tá muito bem feito. Um site muito bem organizadinho, né? Tá bem bacana. E uma coisa bem legal, você comprando as miniaturas no site, agora você tem 10% de desconto na compra do próximo set. Essa Series One, né, que são as seis primeiras miniaturas, se você comprar ela agora, a próxima leva de miniaturas que sair, possivelmente, a gente não sabe, mas possivelmente será o Volkswagen Gol, não temos nenhuma confirmação ainda, mas é provável que seja, você já vai ter 10% de desconto você comprando agora, tá? Se você comprar essa primeira série, então, ainda na pré-venda. Então, vale a pena você comprar, o site tá aqui embaixo, tá bom? E foi isso, essas foram as principais atualizações aí do site, mais algumas fotos aí para atualizar vocês. E em breve, as miniaturas dá para você comprar agora, ainda em fevereiro, e possivelmente ela vai ser entregue ou pro final agora desse mês, ou ainda no mês de março, tá? Mas não vai passar disso, é esse período aí que possivelmente ela vai começar a ser entregue. E eu espero ter contato com as miniaturas, espero poder mostrar aqui no canal se tiver oportunidade, né, quem sabe.
E foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal para se atualizar sempre, tá bom? Um beijo, um abraço, até a próxima e assista os dois últimos vídeos que vai passar na sua tela. Tchau!